Gente, estamos aqui dentro do carro, um frio lascado. A neve começa a acumular no vidro do carro. Aqui, ó, ó. Olha aqui. Que doido, velho. Tá frio pra caramba. Ô, oh, guys! São 5 da tarde? 6 da tarde? Nós estamos aonde? Estamos a poucos quilômetros de Urubici, Novo Mundo. No segundo mirar.